Fala moçada, tudo bem com vocês? Eu espero que todos sejam bem. Professor Davi na área, sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal para a resolução de número 35. Não é, professor? Isso, questão 35 em ano 2021, né Davi? Isso, estou resolvendo aqui no canal todas as questões de física dessa prova. Tu encontra aqui embaixo na descrição do vídeo, caso você queira baixar esse material, tu encontra aqui embaixo na descrição, tá legal? É, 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 o caderno que eu estou utilizando e o meu curso e aí, se você está buscando um bom curso de física para fazer, para gabaritar física na né, dá uma olhadinha no meu curso, preço muito em conta, tenho certeza que tu vai curtir demais. Tá legal? Vamos lá, prepara aquele cafezinho, questão muito simples de velocidade média, velocidade escalar média, né, pessoal? Ela fala o seguinte, ó. Na base naval situada na ilha de Mocanguê, em Niterói, um marinheiro resolve fazer o seu treinamento, né, dando várias voltas no cais onde estão atracados aí parte da navio. O militar começa o seu treinamento exatamente às 6h30 e o termina às 7h30. Porque se o seu cara começou às 6h30 e terminou às 7h30, o professor Davi, ele ficou uma hora treinando, não foi? Isso? Não foi, pessoal. Ele ficou uma hora treinando. Tá legal? Nosso Delta T é uma hora, pessoal. Sim. E, pelo percorrido, o total de 5,4 km. Nosso, nosso Delta S. 5.4 KM. Tá? Conforme dica ali o aplicativo do cara. É, determine a velocidade escalar média, pronta, a gente quer calcular a velocidade escalar média do militar durante o percurso. Velocidade escalar média, a pessoa é delta S dividido por delta T, né? Não, isso. Acabou a questão. Acabou. O autor da questão queria ver se tu estudou isso. Velocidade, conceitos básicos, né, de velocidade escalar média, e se você sabe transformar ali, né, de por hora, para por segundo unidade do SI, tá? Tranquilinho ainda Tranquilinho quer finalizar? Vai lá. Pausa o vídeo. Faz essa conta. Não esquece que para transformar, converter, de quilômetro por hora para metro por segundo, tu precisa dividir por 3,6. Tá? E eu ataco daqui também, bota 5,4 aqui em cima, não invente nada. Pelo amor de Deus, não vai botar isso nos lugares. É, substitua os valores certos nos lugares certos. Tá? Aqui em cima está em quilômetro, aqui embaixo está em hora. Professor Davi, então a minha resposta está em quilômetros por hora. Com certeza. Tá? Todas as opções estão em unidades do sistema internacional. Todas as opções estão em metros por segundos. É só dividir por 3,6. 5,4 dividido por 3,6 dá quanto? 1,5, pessoal. Aí no cantinho separado, né? Tu divide isso aí. Tu vai achar 1,5. Para a galera que já acompanha o canal aqui há mais tempo e tal, sabe que eu sempre falo desses valores. Existem uns valores, pessoal. Vou até botar aqui embaixo de novo o pessoal que é escrito recente. Existem valores que são muito recorrentes. Todos os autores de vestibulares, de questões de concursos militares, adoram trabalhar com esses valores. São valores recorrentes. Existem os valores não recorrentes, lógico, né? Existem, mas, mas esses são os mais entre os mais, mais, entendeu? Ó, o primeiro, 72. 72 é o que mais aparece, cara. 72. Depois, 108. 90, tá? 36 e 54, que é o caso dessa questão. Então, esses valores, eles estão sempre aparecendo. É, mesmo, professor. Isso. Então, você que tá começando a estudar agora, já vai se acostumando com eles. Porque tu vai esbarrar com esses valores o tempo todo, cara. O tempo todo. E vai chegar um momento, quando chega no dia da prova, tu já tem que estar tá enxergando. Tu não, já vai, tu não vai mais ficar perdendo tempo, dividindo isso aí por 3,6. Porque são valores que aparecem tanto que quando tu bater o olho no outro 72, tu vai enxergar 20. Sacou? De tanto fazer a conta, de tanto saber que 72 dividido por 3,6 vale, vale 20 metros por segundo, né, professor? Isso. Que o 90 dividido por 3,6 é o 25, né, professor, metros por segundo. Que o 108 é o 30. Isso, tu já vai estar tá enxergando essas coisas. E com vírgula ou sem assim, vírgula não faz a menor diferença, porque você já vai estar tá mais treinado. Vai estar, tá, pô, professor, um caco velho já, né? E isso, cara, aqui é o 10, né? E o 54 é o 15. Então quando tu bate o olho em 5,4, se tu sabe que 54 é o 15, 5,4, pessoal, é um e-mail, né, pessoal? Com certeza, acabou a questão. Acabou a questão. Não precisa nem perder tempo. Ficar fazendo essas continhas. Tá? Vai lá, Printa aí. Texto sumido aqui. Espero ter conseguido ajudar vocês, pessoal, a tirar todas as dúvidas nessa questão. Que foi uma das questões mais tranquilas da prova, na minha opinião. Beleza? Se isso aconteceu, deixa um like no vídeo aí. Se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.